Olá, gente, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Estamos aqui para dar continuidade ao nosso estudo. Estamos agora na frente C, C01, capítulo sobre o reino protista, né? Então, deixamos as questões da célula para trás, falamos da mitose, da meiose, DNA. Agora a gente vai falar um pouco sobre os seres vivos. E a gente vai começar, então, pelo reino protista. Então, aqui na abertura você está vendo alguns tipos de protozoários diferentes, né? Você tem aí uma alga chamada de clorofita, o plasmódio, a giardia, o tripanossomo, as diatomáceas, que também são algas, o paramécio. Então, todos esses são protozoários. E a gente vai dar algumas características desses seres vivos, tá bom? Então, vamos lá. Eles são seres eucariontes, unicelulares ou pluricelulares, autótrofos ou heterotróficos. Então, os protistas são bem diversificados, tá? Não se esqueça que procarionte somente bactéria. Então, depois das bactérias, todos os seres vivos são eucariontes. Então, a maioria são microscópicos, né? A gente só consegue observar a partir do microscópio. E a estratégia de locomoção é muito importante, inclusive para a gente definir os filos que a gente vai falar daqui a pouco, na estratégia de locomoção. Alguns protistas têm cílios, a gente vai ver daqui a pouco, flagelos. Alguns emitem pseudópodes e algumas espécies não têm nenhum tipo de estrutura locomotiva, tá? Então a gente vai ver isso, esses tipos de protozoários quando a gente fala sobre os filos, tá bom? Em relação à fisiologia, ou seja, o funcionamento, primeiramente a nutrição. Então, os protozoários, eles se nutrem pela fagocitose, né? Então você está vendo aí a figura onde a fagocitose ela está sendo realizada. Então você vê bem grandão aí, um protista englobando uma partícula alimentar, provavelmente uma bactéria. Então essa bactéria menor aí no meio, ela vai ser fagocitada, ela vai acabar dentro do protozoário e esse protozoário vai digeri-la para poder absorver os nutrientes. Tá? Então a digestão acontece dentro do protozoário, a gente chama então de digestão intracelular, formando o que a gente chama de vacúolo digestivo, né? Então, o vacúolo digestivo vai conter aquilo que foi fagocitado para a digestão acontecer. Sobre a excreção, né? Então, acontece por meio da difusão, diferença de concentração, né? Lembra da difusão simples? As substâncias passam do mais concentrado para o menos concentrado. Agora, os protozoários de água doce, eles têm um problema muito sério, né? Existe uma diferença de concentração muito grande de sais minerais. E aí, a osmose vai acontecer. Quando a gente fala de osmose, você lembra da água. Então, devido a essa diferença de concentração, porque eles vivem em ambiente aquático, a água atravessa a membrana da célula constantemente. Toda hora a água está entrando dentro dele. E aí, gente, essa célula, se ela não fizer nada, essa água vai entrando, vai entrando, vai entrando, chega uma hora que explode. É como se fosse um balão. Se você for colocando água dentro do balão e vai enchendo, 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 chega uma hora que o balão explode. A mesma coisa aconteceria com esse protozoário. Só que, para evitar isso, esses protozoários eles têm uma estrutura que a gente chama de vacúolo contrátil. Então, à medida que a água vai entrando, esse vacúolo contrátil vai expulsando essa água para evitar a lise celular, né? Ou seja, destruição da célula. Os protozoários de água salgada, eles não têm esse problema por causa que não vai ter essa diferença de concentração. Mas os de água doce, eles precisam se preocupar com isso, tá? Então, lembra sempre dessa questão da osmose, da entrada de água nos protozoários de água doce, tá bom? Então, o vacúolo contrátil evita que a lise celular aconteça. Em relação à reprodução, né, a gente tem os protozoários unicelulares e heterótrofos, né, vida livre ou parasitas, podem se reproduzir de maneira assexuada, né, por exemplo, a bipartição, como você está vendo aí na figura, a bipartição acontecendo. E também eles podem ter um tipo de reprodução sexuada, não tem envolvimento de gametas, né, não produzem gametas, mas eles se encontram, formam uma ligação e trocam material genético. Então isso é bom para eles, para que eles possam ter aumento da variabilidade genética. Isso é muito importante para os seres vivos, tá bom?
Agora, em relação aos filos, os tipos de protozoários que a gente tem, né? Então, o primeiro aqui que eu coloquei para vocês é o filo dos esporozoários. Eles são chamados assim porque eles não têm nenhum tipo de estrutura locomotora. Se você observar aí na foto do seu lado esquerdo, então você está vendo aí o plasmódio, que inclusive é o protozoário responsável pela malária. Então, quando a pessoa está com malária, esse carinha aí que você está vendo, ele vai atacar as células do sangue. Exatamente. E aí, se você observar, ele não tem nenhum tipo de estrutura locomotora. Tá bom? Então, ele é um parasita. No caso, aí parasitando as células vermelhas do sangue. Ele não tem nenhum tipo de estrutura. Então, esses protozoários são classificados no filo dos esporozoários. A gente tem o filo dos rizópodas, né? São os protozoários que se locomovem e obtêm alimento através de prolongamentos do citoplasma, chamado de pseudópodes. Então, muito bem, você está vendo aí uma ameba. E aí, essa ameba se movimenta mudando o formato de sua célula. Então, o citoplasma, ele consegue, juntamente com a membrana, esse trabalho, né? Então, ele emite um pseudópode, né? Como você está vendo aí circulado, a alteração da estrutura da célula. Isso daí é um pseudópode, seu lado esquerdo, circulado nesse círculo preto. E aí a célula é como se fosse uma grande geleia, né? E aí ele vai se movimentando desse jeito. As amebas, então, elas estão dentro desse grupinho, tá? Rizópodas. Outro tipo de filo são os protozoários que a gente chama de zoomastigofora. Esses protozoários possuem um ou mais flagelos, tá? Eles também podem ser chamados o filo de flagelata, tá? Então, os flagelos são longos filamentos que vibram e permitem a locomoção desses seres e servem também para a captura do alimento. Você já deve ter ouvido falar do flagelo lá do espermatozoide. Então, é a mesma estrutura, né? Bem longo, faz um movimento de hélice e aí, através desse giro, o protozoário, no caso, a gente estava falando do espermatozoide, ele consegue se locomover. Então, você observa aqui, ó. Ah, eu tô com a setinha aqui, esqueci. Então, aqui a gente tem alguns protozoários que são do filo flagelata ou zoomastigofora. Aqui, ó, a gente tem, ó, onde a setinha tá, é exatamente o flagelo desse protozoário. Tá, aqui tem alguns exemplos. Trypanosoma cruzi, Leishmania brasiliensis, e a Giardia lambia. Então, a Giardia é esse daqui. Provavelmente, esse aqui deve ser o Trypanosoma cruzi e esse aqui é a Leishmania brasiliensis. Tá bom? São exemplos de protozoários que causam, inclusive, doenças na gente, como a gente vai ver daqui a pouco. Outro filo, né? O ciliofora. Então, esses protozoários, eles não emitem pseudópodes, eles não têm flagelos, eles se movimentam através dos cílios, tá vendo aqui, ó, em volta da membrana da célula? Isso aqui é o cílio. Então, a diferença do cílio para o flagelo, porque olha a quantidade. Os cílios são menores, bem menores, e a quantidade é muito maior. Então, esses cílios batem, e aí eles conseguem se movimentar hemiaquático desse jeito. O exemplo que a gente tem aqui é o paramécio, tudo bem? O paramécio é um tipo de protozoário que é classificado no filo ciliofora, tá bom? Aqui a gente tem um filo menos conhecido, que é o foraminífera. Apresenta carapaça e se movimenta por pseudópodes, vivem principalmente em águas oceânicas. Então, esses aqui são mais difíceis da gente poder observar aqui no ensino médio, tá bom? Agora, falar um pouquinho das doenças, tá? A amebíase, né? Então, lembra que a ameba, ela emite pseudópodes, e aí a ameba, ela causa esse probleminha que a gente chama como amebíase, né? Então, a gente tem o nome científico, a entamoeba estolística. O problema aqui da ameba é que ela pode formar esse cisto aqui, aí ela consegue ficar preservada no meio por mais tempo, tá bom? E aí ela vai, por exemplo, contaminar o alimento que a gente come, ou a água que a gente bebe, e aí vai acabar ocasionando problemas intestinais, gastrointestinais. Então, né, aqui a transmissão e ingestão de água ou alimentos contaminados, né? Então, se tiver o cisto aqui, você vai acabar tendo esse probleminha. A entamoeba estolística parasita principalmente o intestino grosso dos seres humanos, provocando feridas. Então, a pessoa tem problemas gastrointestinais grandes, né? Se isso aqui não for tratado, a pessoa pode ficar desidratada devido à diarreia que ela vai sofrer, e isso pode
provocar problemas significativos, tá bom? Os sintomas: diarreia com sangue e fortes dores abdominais pelas feridas provocadas. E a forma de prevenção, ou seja, profilaxia, são essas que você está vendo, né? Lavar as mãos com frequência, beber água. Se você for beber uma água, tem que ser uma água de procedência, né? Se você não sabe a procedência dessa água, ferva para destruir os micro-organismos. Por incrível que pareça, né? Não defecar ao ar livre. Aqui é um pouco complexo, porque ninguém vai sair por aí defecando ao ar livre. Mas, por exemplo, em cidades que não tem saneamento básico, né, que o esgoto corre a céu aberto, esse problema pode se acentuar bastante. Então, os alimentos que você vai comer, lavar bem. E evitar a contaminação da água dos poços, né? Isso é um problema muito sério, principalmente, né, para as regiões mais periféricas, que não tem esgoto, e tem a questão das fossas, né? Então, as fossas podem contaminar os lençóis freáticos. A doença de Chagas, né, famosa, causada por um protozoário que a gente chama de Trypanosoma cruzi, tá vendo aqui, olha, flagelado, tá? Zoou, mastigou fora, flagelado. A transmissão dele acontece através da picada desse inseto que a gente conhece como barbeiro, e ele é um inseto bem danadinho, né? Ele gosta de viver nesse tipo de casa aqui, ó, casa de pau-pique, mas existem outras maneiras de transmissão também. Mas nesse tipo de casa, né, quando as pessoas dormem aqui durante a noite, esse inseto danadinho, ele pica as pessoas, e ele é danadinho porque, além de picar, ele defeca ali próximo à ferida. E aí isso causa uma coceira, e a pessoa acaba empurrando as fezes para dentro dessa ferida. E nas fezes dele tem exatamente o Trypanosoma cruzi. Aí o que que acontece aqui, tá vendo? Ó, a pessoa tá dormindo aqui de boa, vem o bichinho, pica, suga o sangue, defeca lá, você coça, e aí o bichinho vai parar, o Trypanosoma cruzi vai parar dentro de você e vai causar alguns problemas, né? Aqui o problema que causa, você está observando aqui, é o coração, tá vendo? Esse aqui é um coração normal, esse aqui é um coração afetado pela doença de Chagas. Então, o Trypanosoma cruzi, ele vai habitar o interior do músculo cardíaco, provocando um inchaço do coração, e isso pode levar a pessoa a um infarto. Tá bom? Hoje em dia você tem um tratamento mais eficaz, mas antigamente era bem comum as pessoas acabarem falecendo por causa desse tipo de problema. Tá? Aqui eu não coloquei, mas outra maneira de pegar essa doença que já aconteceu, aconteceu lá em Santa Catarina. A pessoa foi tomar o caldo de cana, e o trabalhador, né, que estava fazendo o caldo de cana, ele acaba pegando uma cana que tinha o barbeiro, e ele não viu e moeu junto o barbeiro, e aí a pessoa tomou o caldo de cana, e aí a transmissão aconteceu desse jeito. Transfusão sanguínea também pode passar essa doença, por isso que o sangue, ele vai ser testado para a Trypanosoma cruzi, tá bom? Então existem outras maneiras de se pegar. As formas de prevenção, então, né, tapar as frestas onde os percevejos possam se esconder, substituir moradias de barro e de madeira por outros de tijolos, exigir garantia de sangue sadio em transfusões de sangue, usar inseticidas para combater o percevejo, tá bom? A malária, a famosa malária, né? Aqui você está vendo o plasmódio, que é o protozoário, e aqui do lado, ó, isso aqui é uma célula do sangue. Esse carinha vai atacar o sangue da pessoa. Então, a transmissão do plasmódio acontece pela picada desse mosquitinho aqui, que a gente chama de Anopheles, do gênero Anopheles. Ele é conhecido como mosquito prego. Lá na região da Amazônia tem bastante. Durante a picada, o mosquito libera saliva contendo os plasmódios, né? Essa saliva, ela ajuda a evitar a coagulação do sangue da pessoa, para o mosquito continuar sugando o sangue. Então, nesse momento, a pessoa é contaminada. Os parasitas penetram no organismo através do orifício deixado pela picada. Os plasmódios se instalam em diversos órgãos, tais como o fígado. Então, tá vendo que o fígado vai ser prejudicado. Após um certo período, os parasitas retornam ao sangue e penetram nos glóbulos vermelhos, onde se reproduzem. Cheios de novos parasitas, os glóbulos vermelhos se rompem, liberando novos protozoários que irão infectar outros glóbulos vermelhos. Muito parecido com o que os vírus fazem. Então você está vendo aqui, ó, um glóbulo vermelho que foi destruído pelo plasmódio. Muito parecido com o que os vírus fazem. Nota que não tem nenhum tipo de estrutura locomotiva. Sintomas, né? Febre alta. Formas de prevenção da doença. Então, matar o inseto, né, pulverização de inseticidas em córregos, lagos e poças de água, parado para matar as larvas do mosquito. Evitar o acesso dos mosquitos à moradia. Então, colocar aquela tela nas janelas é uma boa ideia para
evitar pegar essa doença. Leishmaniose. Então, aqui a gente tem o parasita, o protozoário. Olha só o flagelão dele aqui. O nome dele é Leishmania brasiliensis. Tá? Esse carinha aqui, ó, ele também vai ser transmitido pelo mosquito palha, pela picada de um inseto. E esse inseto danadinho aqui, ele também pode picar os cães, por exemplo. E aí os cães, eles acabam se tornando reservatórios desse tipo de parasita. Então, se você tem uma cidade, por exemplo, em que a leishmania é detectada, por exemplo, eles começam a analisar o sangue dos cães. Se eles encontrarem algum cão que tem esse parasita no sangue, muito provavelmente esse cão, infelizmente, ele vai ser sacrificado, porque ele acaba sendo o reservatório do parasita, né? A gente tem os infectores dos animais, e eu concordo que a gente poderia tratar também o cão para eliminar o parasita dele, mas geralmente o que se faz é sacrificar o cão, né? Porque se o mosquito vai lá no cão, se vários mosquitos vão lá no cão e acabam pegando, né, o sangue dele, eles serão contaminados e vão passar o parasita para pessoas, ao picá-las também, tá bom? Quais são os sintomas? Né? Feridas da leishmania. Feridas na pele, nos lábios, nariz. As feridas podem obstruir parcialmente as cavidades nasais, provocando sono agitado e insônia. Então, aqui você está vendo a ferida aqui também. A giardíase, né? Então, aqui você tem um protozoário chamado de Giardia lambia, né? O flagelo dele aqui. Esse carinha tem dois. Aqui do outro lado, acho que estava dando para ver o outro. Protozoário também. Transmissão, ingestão de água, alimentos contaminados, né? Do mesmo jeito que lá na amebíase. A Giardia lambia parasita principalmente o intestino delgado dos seres humanos. Que é bem aqui nessa região onde você tem a absorção, o final da digestão química e a absorção dos nutrientes. Então, o epitélio do intestino delgado vai ser bem atacado e isso vai fazer com que a pessoa ela tenha uma dificuldade de absorver os nutrientes. Sintomas: diarreia, desidratação e até a morte. Formas de prevenção: beber água tratada, fervida ou clorada, lavar frutas, legumes e bons hábitos de higiene, né? Muito parecido com a amebíase. A toxoplasmose, né? Aqui a gente tem o protozoário, Toxoplasma gondii, ele é um esporozoário, né? Então não tem nenhuma estrutura locomotiva. Forma um cisto também. Transmissão, contato com animais domésticos ou com suas fezes, principalmente os gatos. Então, os gatos também, eles acabam sendo grandes reservatórios desse parasita. As fezes do animal podem conter cistos do parasita que são espalhados por insetos, como moscas e baratas, né, que acabam se aproximando das fezes. Os cistos podem ser adquiridos quando uma pessoa entra em contato com as fezes contaminadas ou quando ingere algum alimento contaminado. Mulheres grávidas passam para o feto. Isso pode provocar uma malformação e, em alguns casos, até mesmo um aborto. Por isso que recomenda-se que mulheres grávidas evitem um contato direto com esses animais. Sintomas, né? Mal-estar, dores de cabeça musculares, febre, lesão ocular com perda parcial ou quase total da visão. Em grávidas, o bebê pode nascer cego, deficiente mental e até mesmo morto. Prevenção, lavar bem as mãos antes das refeições, principalmente após o manuseio com animais domésticos. Tá, aí as algas a gente fala depois para vocês, tá bom? Vamos falar primeiro dos protozoários e próxima aula a gente fala das algas, tudo bem? Então, um abraço para vocês. Qualquer dúvida, perguntem aqui no Classroom que a gente tenta responder. Tudo bem? Até mais.